Olá, tudo bem? Eu sou Amanda, sou fonoaudióloga, trabalho com crianças, trabalho com comunicação. Estou na quinta turma do curso Olhar Além do Sintoma. Venho conversar um pouquinho com vocês de forma breve o que eu pude vivenciar nesses 3 meses: transformação, amor, escuta e acolhimento. É transformador a gente poder identificar nas nossas feridas o que nos falta para poder ajudar, acolher e conduzir o outro. Trabalho com crianças, aconselho mães, mas antes disso, eu precisei buscar internamente o que faltava aqui dentro. Eu aconselho quem queira buscar esse autoconhecimento, independente se você é profissional ou não, se você tem um coração que bate e precisa ser cuidado, faça esse curso e com certeza vai ser transformador para você, para sua família, para o seu trabalho, para qualquer pessoa que encontrar com você. Beijo grande e até mais.